E aí, galera, vamos para mais uma aula aqui, né? E hoje a gente vai dar continuidade àquela nossa tela que a gente estava fazendo, a nossa página 3. Então, para começar, deixa eu puxar logo o emulador aqui, ó. Eu vou começando a fazer as coisas e em seguida a gente continua puxando aqui. Vamos lá, eu vou criar o stateless aqui, chamado de página 3. E aqui eu vou importar aqui. Tá dando um erro aqui porque eu ainda não coloquei o material. Agora sim, deixa eu atualizar ela aqui. E aqui a gente já vai começar. No lugar de eu colocar um container, vamos lá para o scaffold. Vamos para o corpo aqui. Como sempre, a gente vai usar um safe area. Dentro desse safe area, a gente vai usar um padding. E nesse padding aqui, a gente vai adicionar em todos os lados 20. Vou colocar uma vírgula aqui para indentar o código. Vamos continuar aqui. Aqui eu vou botar um shield. Tá compilando ainda aqui. E aqui vai ser um colon. Dentro desse colon aqui, eu vou adicionar todos os meus itens que a gente precisa, né, para ser elaborado. Então vamos ter um room aqui. Dentro dessa room, a gente vai ter as nossas primeiras propriedades, que foi aquela que a gente já tinha feito, tá? É só os ícones mesmo aqui em cima. Então, os filhos vai ser o icon icons.aron back, que é esse aqui. E aqui embaixo, eu vou utilizar, alterar o tamanho dele aqui primeiro, né? Um size. Colocar um size de 30. E aqui no ícone de baixo aqui, eu vou colocar um icons.mori vertical. E também um size de 30. Vamos lá. Eu vou esperar aqui instalar o aplicativo aqui para a gente continuar. Voltando aqui, pessoal, tinha dado problema no meu emulador. Eu tive que criar um novo aqui, tá? Para vocês verem como é. Então vamos aqui. Então eu já tinha colocado os meus dois ícones. Vou dividir eles na tela usando my axe align space between. Ele dividiu a tela certinho. E aí a gente já finaliza essa primeira parte, né? Só minimizar isso aqui para diminuir isso. E aqui eu vou já minimizar essa room, colocar aqui embaixo o meu outro, né? Que no caso seria um padding aqui. Eu vou colocar um padding para a gente colocar um título aqui. Eu só vou dar um espaçamento aqui no padding no topo. Vai ser de 20. E o filho dele vai ser um alignment, igual a gente tinha feito antes. Dentro dele aqui eu vou ter um container. E dentro desse container eu vou ter um text que vai ser, aqui vai ser conversas. Já tá ali e eu vou alinhar aqui, ó, usando alignment center left. Já organizou ali pra gente. Aqui eu vou personalizar um pouquinho a fonte, usando o style text style. E aqui eu coloco o font size 27 e também eu vou colocar o font weight bold. Indentar tudo aqui e ela já personalizou lá. Vamos dar uma continuação aqui.
e o text, e o container, o alignment e o padding. Então é isso aí. Vamos agora para a parte de baixo aqui. E aqui eu vou criar utilizando uma list view para colocar todos os meus contatos. Mas antes disso, eu vou colocar uma parte de pesquisa aqui, né? Então vou botar um padding. Dentro desse padding eu vou botar só um espaçamento no topo, igual a gente fez ali conversa. Então vai ser top de 20. Aqui. E aqui eu vou botar o shield. O shield dele vai ser contain shield, na verdade, né? Vou colocar um decoration aqui, box decoration. Aqui eu vou colocar um body radius. Vou só alterar aqui o... Vou colocar uma corzinha na parte de trás. Depois. É, depois eu coloco. Mas eu vou colocar aqui logo a borda, né? Border radius circular de 25 e coloco a cor color como color spawn white. Não dá pra ver direito, mas é porque eu não coloquei nada ainda. Deixa eu colocar alguma coisa dentro aqui. Vou colocar o text field. Nesse text field, vou colocar o style dele. Style. Tem uma font size de 20. Opa! Font size 20. E um color. Colores ponto. Black. Beleza. Aqui eu vou colocar um decorate input. Put decoration, na verdade, né? Fill color. Colors.white. E aqui eu vou botar no content padding. Vou dar um espaçamento aqui. E esse espaçamento vai ser personalizado. O left eu vou botar 20. 20, 20 também. E o top e o bottom eu vou botar 15. Top 15. Bottom de 15 também. Indentei. Beleza. Eu vou colocar um ícone aqui, né? Então, prefix. Aqui dentro, é dentro do input. Prefix icon. Vou colocar logo um padding. Esse padding vai ser só para dar um espaçamento, tanto de um lado quanto de outro. Então, padding only. Left de 15 e ring de 15 também. Vírgula para indentar. Aqui, e aqui no... Eu vou botar um shield. Do meu padding aqui, vai ser o circle avatar. Dentro desse circle avatar eu coloco o meu ícone. Icon. Icons.shared pesquisa. Aqui embaixo eu vou colocar, vou personalizar ele para criar um texto, mesmo se não tiver nada digitado, né? Então, pesquisar amigos. Oi. E aqui embaixo eu coloco um border. Input border none. Para tirar aquela borda ali. Não dá pra ver direito, mas aqui eu vou botar no meu scaffold. Eu boto um background color. Colores ponto. Ponto blue 50. Opa, ficou azulzinho e ali já tá a bordazinho. Aqui a gente pode digitar. É isso aí. Vamos continuar aqui, né?
Depois de a gente ter feito isso, eu vou colocar uma vírgula aqui para terminar de indentar. Lembrando, pessoal, que eu tô lá na Twitch agora também, fazendo lives, tá? Tanto de desenvolvimento web com HTML, CSS, JavaScript, PHP. E também aqui, fazendo lá também coisas do Flutter, tá? Aqui lá, vai ter Flutter também. Então, quem quiser dar uma passadinha por lá, o link é o primeiro da descrição. Se quiser acompanhar aí também, se inscreve no canal se não for inscrito ainda, que sempre vai ter aulas novas, tá? Vou adicionar um novo padding aqui pra gente começar na parte de baixo já. Então tem um add. Colocar um olem aqui no, com um topo de 10. E aqui eu vou botar o child. Aqui vai ser um container. E dentro desse container, eu vou botar um espaço aqui nele. Deixa eu botar aqui um media query. Deixa eu colocar uma cor também, né? Media query.off context.size.date. Esse aqui serve para pegar a altura total da tela. Vejam que ele dá um erro aqui por causa que eu estou pegando a altura total, mas eu já preenchi isso aqui em cima, né? Então, ou eu posso subtrair, só que se eu subtrair essa quantidade de pixels que está faltando, se eu for mandar para outro layout, vai dar errado. Então, geralmente, eu faço o seguinte, eu divido aqui, ó, por uma quantidade. Então, ele vai baixando ali e eu vou diminuindo. 66, 6, 7. Pronto, tá ótimo. Deixa eu só colorir aqui pra ver como é que tá. Color, colors.head. Então ficou ali, eu vou botar 6.5 pra ver. 6.1. Então 6.5. Eu utilizando 6.5 fica certinho ali, né? Deixa eu tirar só essa cor aqui para não atrapalhar mais. E vamos continuando. Dentro do meu container aqui, o filho dele vai ser um list view. List view builder. Para quem não sabe como utilizar, eu já deixei uma aula aí no canal, tá? Falando sobre o list view builder. Então vou colocar aqui o item counts. Vou pedir para ele fazer só 10. It, com, it builder, eu vou colocar o builder context para ele pegar o contexto da tela, né, ali. Build context vai ser chamado de context e o int de index. E aqui eu abro chaves. E aqui eu vou ter que ter um return aqui dentro. E esse return eu vou colocar como um padding aqui só para começar. Vou colocar um espaçamento aqui total de 8. Finalizou. Temos lá agora. Querendo ou não, a gente tem 10 itens aqui dentro do item building apenas com padding. Não dá para ver, né? Mas se a gente colocar aqui um exemplo de child e botar um text aqui, ó. A gente vai conseguir ver, ó. Tá vendo? Vou tirar isso aqui. Nesse padding, eu vou começar colocando um container dentro dele. Dentro desse container, eu vou colocar o tamanho dele, né? Então, media query. Eita. A largura dele vai ser um media query.off com size.8. Salvei, deixa eu aplicar uma cor nele aqui, né? Color, colors.head. Foi. Só que se eu observar, tá indo bem grande na ele. Eu posso definir o tamanho aqui dele, ou eu posso simplesmente vir aqui e dividir por uma quantidade que eu quero, para ter um espaçamento, ó, singular. Eu pego a quantidade da tela e divido por 9, que ele dá esse espaço aqui.
Eu geralmente faço isso, né? Deixa eu comentar isso aqui e vamos continuar. Então, no meu child do meu content, eu vou botar um or um, porque aí a gente vai dividir os ícones. Então, o childs dele vai ser um circle avatar inicialmente. Nesse circle avatar, eu vou colocar um radius de 40. Acho que fica um tamanho legal. E para não ficar nada na foto, né? Pra não ficar assim, eu vou colocar só um index aqui. Pra ele ficar numerado, pra gente saber certinho. Pronto. Então a gente tem um circle avatar aqui, pronto. E aí a gente vai pros nossos textos agora. Nesse meu texto eu vou dar um espaçamento logo nele aqui com o padding. Que vai ser um espaçamento apenas na esquerda, então a gente vai usar o wallet, vai botar um left aqui e vai definir ele como um 10. E aqui começa um colon. Vou colocar um shield aqui, colon. E aqui dentro eu vou colocar algumas propriedades, né? Mas primeiro eu vou colocar os meus itens aqui, eu vou ter dois texts, na verdade. Vou ter um text aqui, que vai ser o nome do usuário. Eu vou colocar um index só para diferenciar cada um deles aqui. Vou personalizar, só para deixar maior o font size aqui. Style, text style. Font size de 20 e um font weight. Como font weight tipo. Pronto. E agora ficou bem grande ali, né, na verdade. Acho que eu vou diminuir um pouquinho. Pronto. Aqui embaixo eu vou colocar um container. Pra gente poder utilizar o overflow. Container. Nesse container eu vou botar a largura dele, né? Total. Então vou botar aqui um media query ponto off context ponto size ponto in, pra gente pegar a largura. Ficou muito grande, então eu vou dividir aqui, sei lá por quanto eu divido, por 2. 2 é muito. 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7. Deu certinho, né? Aqui eu vou botar então um shield, né? Com text. E esse text aqui ele vai ser bem grande, né? Então, texto de entrada para teste de tamanho. E eu vou botar aqui um index só pra deixar mais informação. Só que ele tá pulando pra outra linha aqui, né? Então o que é que a gente vai fazer pra ele não pular pra outra linha? A gente coloca um overflow aqui, ó. Vírgula, overflow. E coloca text overflow helps. Só vê aí. E ele coloca reticências aqui no final, né? Vou colocar logo um style aqui, text style. Só terá só o tamanho da fonte. Então, font size eu vou colocar 20, 15. Tá bom. Agora eu vou alinhar tudo ao centro e à esquerda, né? Para isso eu venho aqui no meu column. No meu column vou botar um myAxialign. myAxialign center. Para centralizar o texto e um cross axialign start para alinhar tudo à esquerda. E com isso a gente finaliza o nosso layout. A gente está precisando colocar apenas um botão float ali embaixo, né? Então venho aqui, ó, no meu safe area e eu coloco floaton action button. Aí eu já vou adicionar um padding aqui nele para ele não ficar então encostado ali. Então à direita eu coloco um espaçamento de 20 e no embaixo, né, o de 20 também. Aí sim,
Aqui dentro coloca um shire e floton button. Quando ele prende, quando ele for pressionado, não vai acontecer nada. E ele vai ter um child que vai ser o icon. Icons.border. Border color, né? Border color. Pronto. Se quisesse mudar a cor, só a gente utilizar um background color. Colors ponto add aqui só para mudar. E é isso aí, pessoal. Até a próxima. Fui.